Sou o Rafael de Vasconcelos, do Stand Marista. A gente está apresentando aqui então as unidades sociais dos colégios maristas, com várias mostras dos nossos trabalhos de robótica. Temos aqui uma casa, temos um piano, todo o trabalho de meta-arte desenvolvido pelo projeto CEMID em Santa Marta. E a nossa fresa, que é um projeto desenvolvido aqui no Rubem Berta. Essa fresa, ela tem como objetivo desenvolver as placas de circuito impresso que a gente utiliza nos nossos trabalhos de robótica. Ela consegue fazer esse trabalho com maior precisão e com mais agilidade, evitando o erro e desperdício de material do que se a gente estivesse fazendo com uma forma artesanal. E principalmente evitando que os educandos entrem em contato com, por exemplo, a prensa que esquenta a 350 graus ou o ácido percloreto, que pode ser, à medida da exposição, é nocivo para a nossa saúde. Então o objetivo principal é que ela desenvolva placas de circuito eletrônico, como essa aqui. Ela consegue ter uma qualidade bem boa. A gente ainda está aprimorando alguns detalhes, alguns eixos que tem que sofrer alguns ajustes de vez em quando. Mas essa é a nossa ideia. E ela está ajudando já muito, ela já desenvolveu as placas para alguns dos equipamentos que estão aqui expostos, tá? E quem desenvolveu ela junto com nós foram dois alunos. Esses alunos então agregam muito conhecimento desenvolvendo esses projetos. E a gente dá uma outra forma, mostra um outro mundo para essa galera que talvez lá na comunidade que a gente está não teria essa oportunidade. Sempre usando software livre, né? Ele é baseado no Linux CNC, usando o driver MC2, que é disponibilizado pela comunidade. O FISL é um movimento muitíssimo importante para a comunidade, né? Fortalece os vínculos. A gente consegue, em um breve momento, ver face a face as pessoas, conversar e trocar ideias com gente que nos entenda, às vezes que a gente parece que é meio louco na sociedade. E agrega muito todo mundo chegar aqui, dar uma ideia, dar uma contribuição, dizer, bah, bacana teu projeto, quem sabe vamos fazer dessa forma, vamos fazer de outra forma. A gente também poder estar olhando o projeto dos nossos colegas, a impressora 3D, nós estamos desenvolvendo uma, mas já trocamos ideias com a galera que já fez. Tem dois ou três aí dos estandes que estão demonstrando, né? E a gente pode agregar conhecimento também. Acho que é muito importante essa iniciativa. Fora as palestras, né? Sem dúvida nenhuma, é uma agregadora de conhecimento para todo mundo.